Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Estamos começando aqui hoje a nossa terceira aula do curso Marxismo, Raça e Classe, na sexta-feira. E antes de falar um pouco mais sobre a aula, né, já vou pedir para todo mundo aí que tá, quem está vendo pelo YouTube, né, já vamos pedir para curtir esse vídeo, para compartilhar ele, para se inscrever aqui no canal do PSTU. E ativar o sininho para receber as notificações das próximas aulas e também dos próximos vídeos que a gente for postando aqui, dos próximos cursos e discussões, né? E para quem está vendo pelo Facebook, vou pedir também para curtir aqui a página da professora Flávia, que é onde nós estamos transmitindo, curtir também e acompanhar a página do PSTU Nacional e a página do PSTU no local onde você mora, do local onde você trabalha, né? E alguns recados também rapidamente aqui, né? O primeiro deles é com relação ao grupo de WhatsApp. Nós temos um grupo de WhatsApp, né, com os inscritos do curso, só que algumas pessoas tiveram alguns problemas aí no e-mail, então alguns e-mails voltaram para a gente. Então a gente vai pedir só para todo mundo que não recebeu esse e-mail, não recebeu algum material, ou não recebeu o convite para o grupo de WhatsApp, para enviar mensagem para a página da professora Flávia, ou para alguém que é responsável pelo curso, para que a gente possa resolver a situação e colocar todo mundo aí nos grupos para poder acompanhar melhor o curso, né? E além disso, né, lembrando, todos podem fazer perguntas pelo chat aqui do YouTube, que já estamos vendo aqui para habilitar, no chat do Facebook também e nos grupos de WhatsApp. E agora, para começar a nossa aula, né? Então, nós tivemos uma primeira aula aí na segunda-feira, que falou sobre capitalismo, escravidão, colocou como o racismo aparece em todo esse contexto, como ele surge. Uma aula muito boa com Wilson Honório. E tivemos na quarta-feira agora também uma aula sobre ideologias racistas, uma aula importantíssima, com o Etis Dias, né, que também foi muito boa, muito positiva aqui para a gente. E hoje vamos ter uma aula sobre abordagens não marxistas sobre a questão racial. Então, durante as primeiras duas aulas apareceram aí, né, uma série de perguntas sobre Black Money, sobre empoderamento, sobre outros temas também, como mulherismo e tal, foi uma coisa que apareceu na última aula. E para falar hoje sobre as abordagens não marxistas sobre a questão racial, fazer uma primeira exposição e depois responder as perguntas de vocês aí da nossa aula, estamos aqui hoje com ela, com a Claudiceia Durans. Ela é professora do Instituto Federal lá no Maranhão, na área de educação. Ela também é da Secretaria Nacional de Negros e Negras do PSTU e hoje está aqui com a gente para nos brindar com uma aula também excelentíssima, como foram também as minhas, com certeza. Então, muito bem-vinda, Claudiceia. Muito obrigado aqui por estar com a gente para essa aula e passar a bola agora para você. Tá, boa noite, Léo. Boa noite. Tá dando para escutar aí bem? Tá dando. Tá, ok. Boa noite, todo mundo que está fazendo o seminário, né, que é uma iniciativa importantíssima do partido, né, do PSTU, da Regional da UERJ de São Paulo, né? Nós tivemos aí um dado importante do número de inscritos. Isso mostra interesse, né, das pessoas de modo geral pelo tema racial, sobretudo num contexto onde nós estamos percebendo uma eclosão social, né, por conta de vários casos de situação de racismo dos Estados Unidos ao Brasil, que tem realmente indignado o conjunto da população com a forma violenta, né, com que esses casos corriqueiramente acontecem no país. Então, para mim é uma honra estar aqui com vocês e estar socializando um pouco das experiências e do acúmulo que o nosso partido, a Secretaria de Negros, tem feito acerca desse tema, né? Podemos começar, né? Posso indo, Léo? Pode começar. Ah, tá ok. Então, como tu bem disse, esse terceiro dia de seminário, ele traz aspectos importantes, né? Do ponto de vista histórico, do ponto de vista estrutural e do ponto de vista da atualidade, né? Que são temas, o tema racial no Brasil, ele tem um impacto muito forte, né? Porque nós temos todo um processo de formação do Estado brasileiro,
Né? Nós temos uma experiência de quase 4 séculos de escravidão no país, mas também nós temos um processo que é muito rico de tentar discutir, como o Wilson Honório fez, pegando vários dados, vários elementos para apresentar acerca das desigualdades socio-raciais no país. Então, localizando o tema de racismo e capitalismo, porque para nós isso não é qualquer coisa, né? E o Wilson apontou muito bem, porque para nós o racismo ele tem uma origem, né? Ao contrário do que está sendo colocado aí, ele tem uma origem, ele tem um desenvolvimento, e para nós a relação está estreitamente direta relacionada com o capitalismo, né? O capitalismo se utilizou do racismo como forma de acumular forças primitivas, né, do capital, e nesse contexto houve também um sentido de opressão, né, do conjunto dos trabalhadores negros do continente africano, como a população indígena, e o Wilson colocou isso muito bem. Nós tivemos um outro contexto, uma outra aula, em que o Ertz colocava a respeito das ideologias racistas que se desenvolveram como forma de justificar a exploração e a opressão sobre os negros, e daí que até hoje nós temos resquícios dessas ideologias, né? E na forma como a gente diz, a ideia de supremacia branca, que hoje se vê muito colocada nesse governo que está aí, com essas ideias, ressuscitando, né, essa ideia de supremacia branca, e, ao mesmo tempo, a democracia racial que paira todo o tempo. Então, hoje também nós temos um contexto que esse tema racial ele ganha força, né? Nós temos vários conceitos que estão colocados na sociedade que remetem um sentido de que temos que entender o que está acontecendo, o que são esses conceitos, qual o significado deles para a gente, o sentido deles político. Eu diria uma coisa, eu tenho, desde os meus 15 anos, eu milito no movimento negro, eu participei dos agentes de pastorais negros, depois eu participei do movimento de universitários negros, e a gente tinha um propósito, né, que era discutir o tema racial dentro da academia, porque era um processo que era, não se tinha uma discussão, não se tinha a respeito do debate. É tanto que meu primeiro trabalho de pesquisa foi em torno do estereótipo do negro no livro didático, para a gente ter ideia, para a gente ter noção, né, como que o livro didático reproduz. De lá para cá, a gente tem uma leva de conceitos, de categoria, que as pessoas, inclusive, estão curiosas, querendo saber, né? Então, do ponto de vista, assim, que, do meu entendimento, nesses meus anos de movimento, a gente tem, agora, as pessoas estão querendo saber o que é o colorismo, o que é a palmitagem, né? O que significa a interseccionalidade, qual o sentido, qual é o sentido da identidade hoje presente. Então, todos esses elementos, né, colocam à tona um debate que nessa história tem um volume, né? Eu digo isso também porque Ertz, que foi anterior no segundo dia, e o Wilson tem uma militância desde o coletivo de negros da USP, né? E o Ert tem 30 anos de hip-hop. Então, a gente conversando, então, foi um elevado conceito que a academia está trazendo muito à tona, os intelectuais, e aí traz vários debates em torno disso, né? Porque esse interesse pelo tema racial, ele está ganhando força, por exemplo, da mídia. Então, a gente vê aí a Rede Globo colocando temas. Inclusive, a gente viu essa nova categoria de influenciadores digitais, que alguns programas, tipo Fátima Bernardes, coloca intelectuais ou pessoas que são especialistas do tema racial para descrever sobre nós, para falar sobre nós. Como a gente também tem
a ONU, organismo imperialista como a ONU, como o Banco Mundial, que também tem uma discussão em torno das políticas, né? Impondo, por exemplo, projetos, como o movimento negro deve traçar seu objetivo, sua estratégia, intelectuais que viram e mexem, formulam novos conceitos aqui para a sociedade. Aí uma pergunta que fica, né? Uma pergunta que fica. Nós que somos negros, e pessoas que não são negras também, mas que têm um comprometimento com a luta antirracista, nós devemos saber todos esses conceitos para lutar? Essa é uma pergunta. Eu acredito que não. Acredito que não, mas nós devemos entender cada conceito desse para, pelo menos, ficar explícito para nós qual o sentido político, né, desses conceitos, né? Porque, inclusive, muitos desses conceitos são construídos por pessoas que se dizem ativistas, e hoje tem uma nova moda de ativismo, que é esse ativismo onde as pessoas não têm nenhuma atuação no próprio movimento, né? São ativistas do ponto de vista de estar elaborando. Essas são as novas categorias que estão aí colocadas, né? E, por outro lado, tudo isso coloca em xeque uma série de questões. Por exemplo, a identidade, os sujeitos, os novos sujeitos, os movimentos que estão nesse contexto. Eu estou te trazendo isso aqui tudo para colocar o seguinte: a primeira coisa que eu queria discutir hoje nesse seminário é a respeito do contexto social e político em que essas ideias foram sendo trabalhadas, foram sendo construídas. Então, nós temos aí o conceito, né? O conceito não, o contexto do neoliberalismo enquanto política que surge desde a década de 1970. E a própria ideia do neoliberalismo, ele traz uma política de ajuste fiscal nos países, né? Começa na Inglaterra e Estados Unidos, mas nós temos a implementação dessas políticas de ajuste fiscal, de privatização e de diminuição do papel político, né, do Estado sobre as políticas públicas. Então, corte aí geral, as reformas da Previdência e todas as medidas que são adotadas, elas têm esse caráter. Então, é nesse contexto que surgem essas ideias. Uma outra questão também que esses setores, esse movimento, né, no contexto dessas teorias não marxistas, que eles enfatizam muito, fazendo uma discussão em torno da queda do leste europeu. Acabou o socialismo, então o capitalismo tomou conta, ele é globalizado, né? E aí, então, não serve mais. Então, até essa ideia, por exemplo, Fukuyama, que é um autor que em 1989 ele escreveu O Fim da História, né? Destacando toda essa perspectiva de que a ordem societária era outra, né? E dentro desse contexto, um debate que foi muito marcado é a perspectiva das críticas à teoria marxista, não considerando enquanto teoria social explicativa, né, da sociedade, o método, tudo isso foi questionado. E um aspecto importante que a gente queria destacar, que de uma certa forma, todos esses conceitos que estão presentes das teorias não marxistas, para aí que a gente está com essa caracterização, eles têm como a ordem, né, ou como fundamento, se espelham, se fundamentam na pós-modernidade, né? Então, a pós-modernidade, que aqui a gente vai tratar de uma forma bem ampliada, porque aí a pós-modernidade a gente pode dizer que é uma tendência, um movimento, né, que se inicia na década de 70, e ele começa pelo aspecto estético, aspecto cultural, mas ele vai tendo um cunho político, né? E aí, essa perspectiva do movimento que a gente chama pós-modernismo, Estado pós-moderno, ele tem uma série de características comuns, né? Porque a gente tem várias correntes dentro desse movimento. Mas o que tem de comum? Algumas questões que eu queria levantar para que a gente pudesse discutir nesse seminário. Então, as principais
características dessa pós-modernidade é a perspectiva de fazer uma crítica, né, às grandes narrativas, né? Então eles questionam o positivismo, o socialismo, o marxismo, não consideram o marxismo como uma teoria social, não consideram quanto método de análise de investigação e muito menos de praxe, né, que é a teoria e prática no sentido da transformação. Então fazem a crítica muito fortemente ao conceito de classe, né? Não entendem a classe trabalhadora e, ao mesmo tempo, como sujeito social, né, da revolução, porque nesse período, nesse contexto, aliás, anterior a isso, nos anos 60 e 70, nós tivemos um avanço dos movimentos sociais, né? Por exemplo, nos Estados Unidos, a luta pelos direitos civis dos negros, de mulheres, LGBTs, né, os indígenas, os deficientes que se colocavam naquele momento, eles começam a fazer uma crítica forte ao Estado e exigir, né, exigir políticas públicas, direitos civis. E nessa ordem que a gente tem uma perspectiva que a pós-modernidade vai considerar esse movimento, né, esse movimento, aquilo que é legítimo, e nós também, marxistas, consideramos esse ascenso de luta dos setores oprimidos como fundamental. E eles colocam que, ó, mudou o caráter, agora são novos movimentos, novos sujeitos, e é esse lugar que a gente tem que dar, é essa explicação. Então, a classe não responde, né? Não existe classe, não existe os trabalhadores específicos para tratar isso, a sociedade é fragmentada, né? O sujeito é fragmentado, são fragmentados, o conhecimento é fragmentado. Então, as explicações, elas se dão na ordem do cotidiano, explicações ínfimas e irrisórias de situações, né, de perspectiva, de subjetividade, de interesse particular, né? Então, todas essas perspectivas que fundamentam essa concepção de pós-modernidade, que a gente, inclusive, acha que elas devem ser, inclusive, estudadas amplamente para que a gente possa, inclusive, combater, porque, na verdade, elas influenciam várias correntes nos movimentos e disputam conosco, né? Nós que militamos nos setores de combate à opressão, esses conceitos pós-modernos, de uma certa forma, estão muito fluentes. E a gente precisa entender o lugar, o contexto, né, para que serve e como eles se apresentam no interior dessas lutas. Então, nesse sentido, nós também observamos que esse movimento do combate à opressão, né, ou de teorias, movimento, na verdade, as teorias de combate à opressão, elas se apoiam muito no conceito pós-moderno. E daí que, por exemplo, a política identitária, né, é algo que está muito presente em muitos desses movimentos, né? Esses movimentos, por exemplo, a gente tem movimentos que fazem muita essa ideia de fortalecimento da ideia de identidade. Aí a gente também tem um acordo que identidade é um lugar comum. Quem de nós, por exemplo, mulheres, negros, LGBTs, não foi se descobrindo na sociedade, foi se descobrindo e colocando a sua perspectiva de identidade. Eu sou eu, quem sou eu? Então, isso não é um processo, inclusive, fácil, é um processo quando a gente se reconhece. Agora, a forma como se trata essa identidade, né, inclusive tratando numa perspectiva de disputa, que isso é muito comum no interior hoje do movimento negro, a gente vê o debate em torno da palmitagem, né, que quem é jovem, que está muito por dentro desses debates, sabe que isso está muito presente, né? É o conceito do colorismo, né, afroconveniência, e depois eu vou tentar explicar um pouquinho mais para que a gente possa dialogar, né, afroconveniência, que é um outro conceito que tem a ver com identidade. Então, a primeira coisa que eu queria dizer sobre identidade, eu já disse que, por exemplo, a identidade que nós, no partido,
Utilizamos esse conceito na seguinte perspectiva: identidade para nós negros e negras é um elemento político. Por que é um elemento político? Porque, na verdade, a gente está tratando de um aspecto de autoafirmação, né? Da maioria, inclusive da maioria da sociedade, um aspecto que você se identifica com o setor que é oprimido e explorado da classe. Então, aí combina, né, a opressão e exploração nesse sentido bem ampliado. Então, é político por quê? Porque você, a partir de você se identificar, você luta conjuntamente com sua classe em favor de direitos para esse grupo ali que está presente. Então, eu, enquanto negra, me reconheço enquanto negra, é um processo, inclusive, de desalienação de mim mesma, porque no país nós temos um processo que é extremamente cruel e doloroso. Qual é? Que nós, negros, né, durante muito tempo, nós não nos reconhecíamos, porque a história no país é uma história que coloca o negro como escravo, símbolo do atraso, que não tem cultura da não civilidade, e nós precisamos, nesse elemento político, resgatar tudo isso, nossa história de luta, nossa afrodescendência, todos, nossa ancestralidade, e ao mesmo tempo lutar junto contra um sistema que gera todas as desigualdades, como o Wilson apresentou no primeiro dia. Nas desigualdades, inclusive, muitos de nós não têm sequer, à margem da sociedade, nem sequer o que comer nesse tempo de pandemia. Então, isso é um sentido político, entendeu? Nós reforçamos a identidade, mas para somar, né, na nossa classe. Agora, o que, que a gente está observando? A identidade posta por determinados conceitos é uma identidade que distancia, que não une. Se a gente for observar esse conceito, inclusive, da identidade, ele está posto da seguinte forma. Por exemplo, quando a gente vê o conceito de identidade presente nos dados oficiais brasileiro, por exemplo, IBGE, que desde 1991 ele vem utilizando o recenseamento pelo elemento, fazendo os dados estatísticos da população, que hoje soma 54% da população, tratando do tema, pegando o elemento fenótipo, que o Wilson já explicou. Então, você se autodeclara negra pegando, a partir de seus traços, da sua autoconsciência, dos seus traços fenótipos, né, da sua imagem que você considera, e você se considera negro, né? E aí tem elevado, o número de negros no país tem crescido. Isso para nós é positivo, porque a gente vê um avanço. Agora, a forma como esse tema é colocado nessa disputa, nós temos um aspecto de que, por exemplo, o blackfinch, que é um termo utilizado muito, por exemplo, nas redes sociais, que inclusive diz assim, na disputa dos, que a gente diz, das modelos, os homens e mulheres modelos negros, o que, que a gente vai observando? Que alguns estão disputando isso, porque alguns dizem assim, fulano de tal se passou por negra e ela é mais clara, né? Pegando a tonalidade, o gradiente de tonalidade da pele. Fulano de tal se passou por negra para ganhar, né, de uma certa forma, um patrocínio, né? Aí isso vem conceito de afroconveniência. Aí eu fico perguntando, desde quando foi conveniente ser negro no Brasil, né? Porque, na verdade, há uma disputa aí de mercado, né? Uma disputa que o setor de mercado coloca para os negros, e a gente cai numa disputa que não tem nada a ver. Ou então, por exemplo, das relações, que foi colocado inclusive aqui também, dos casamentos interraciais. Então, a gente tem observado que esse tema também, e aí muitos assim, quando um negro ou uma negra, né, tem relacionamento ou fica com uma pessoa de branca, né,
de pele mais clara, e alguém diz, ah, é palmiteiro, palmiteira, que é um conceito muito, muito, muito comum. Mas aí a gente percebe que, não, no mínimo, não se respeita as escolhas. E quando se tem filho, né, desse casamento interracial, não se coloca no lugar dessas crianças ou do adolescente, né, inclusive de fortalecimento da sua identidade, porque ele não vai ser branco, ele vai ser negro. Né? E aí tem uma coisa que Munanga coloca que é muito interessante do ponto de vista das armadilhas que acontecem da tonalidade da pele. Né? Por exemplo, alguém de pele mais clara, ele pode sofrer vários níveis de preconceito, né? Em determinado momento, ele pode ser um negro metido, depende do espaço, né? Se ele tiver num espaço social, onde tiver pessoas mais escuras que ele, ele vai ser chamado de uma pessoa... Não, que tiver uma pessoa mais clara do que ele pode ser chamado de um negro metido. Ou em espaço, dentro de casa, se ele for mais claro, né? Ele pode sofrer, inclusive, preconceito. Inclusive, isso foi o que aconteceu com Malcolm X. Ele disse assim, que ele era o mais claro dentro dos irmãos, né? E ele sofria muito preconceito por isso, mas ele deu uma batalha imensa para educar as suas filhas, que inclusive eram mais escuras que ela, que ele. Então, esse processo, né, para além de que a gente coloque a subjetividade nossa, a gente tem que discutir profundamente os sofrimentos, né, a política que está posta aí, porque não é para dividir. Né? Nós aprendemos no movimento e foi um aprendizado que eu tive muito forte. Eu vibrava com a cada número de negros que se assumiam, né? Porque a gente que é negro sabe como é difícil. Né? Inclusive, a gente acha também que é importante um aspecto dessa leitura, que é exatamente o fortalecimento das pessoas, inclusive... não negras, para a nossa luta, né? E isso tem a ver, inclusive, com outro debate. Qual é o outro debate que a gente vê muito acontecendo? Nos movimentos, né? Aqui no estado do Maranhão, a gente tem participado muito dos movimentos e visto isso. Na luta do Cajueiro, que é uma comunidade tradicional daqui, né? Existe uma população... O estado do Maranhão, né, que é o estado de onde eu estou falando agora, existe uma população eminentemente negra, e nessa comunidade tradicional do Cajueiro, então, muitos negros, né, muitas pessoas lutadoras, e aí o que estava acontecendo? O governo do estado tinha negociado para a construção de portos, né, com o governo chinês, e aí estava desalojando os moradores. Então, nessa luta, o que aconteceu? Nós íamos para lá e muitas pessoas que são do movimento diziam, não, deixa o lugar de fala, deixa que eles falem. Então, o que, que significa? A gente vai deixar o povo do Cajueiro enfrentando o governo sozinho? Qual é a nossa solidariedade nesse momento? Agora, a gente tem um acordo, sim, como disse Trotsky, né? Que primeiro e última fala... Né? É o oprimido, mas nós não podemos deixar de ser solidários nas lutas. Então, a nossa luta negra não é nossa, é de todas as pessoas que sentem o peso do racismo, que querem ser solidários, que querem construir uma luta antirracista. Nós construímos um movimento, por nós sermos muito segregados na sociedade, a gente não quer mais segregar. A gente quer unir a nossa classe, porque uma das perversidades do racismo, do machismo, é exatamente criar a disputa entre nós mesmos. E no movimento isso vai entrar também com essas novas concepções que estão postas. Então, primeiro, a gente tem que entender qual o sentido político disso, porque não é meramente um conceito, né? E que a gente tem que aprender.
Né, isso vai para as pessoas que estão fazendo esse seminário hoje, né? Eu disse ainda agora que desde os 15 anos eu milito no movimento negro e eu não tinha visto tantos conceitos, né? Tantos conceitos aí postos, e que às vezes nem mesmo nós não sabemos, a gente tem que estudar, tem que fazer leitura para poder entender. Mas esse conceito vai atrapalhar alguma coisa na luta? Nenhum momento, não vai atrapalhar em nada. Mas nós precisamos saber para entender o caráter desse movimento. Então, quando a gente... Uma outra questão também que foi colocada aqui no grupo foi sobre a questão do mulherismo, né? Que... um movimento que, na verdade, em torno das mulheres negras, tem o debate do feminismo negro e tem o debate do mulherismo africana. Literalmente assim, mulherismo africano. O que, que a gente está observando nesse debate? Que o movimento de mulheres, eles nascem, o movimento de mulheres negras nascem pela necessidade que as mulheres tinham de se organizar a partir de uma pauta comum, né? Porque, inclusive, esse setor fazia muito questionamento ao feminismo burguês, porque não considerava as mulheres negras nas suas lutas, né? Então, nós víamos muito esse processo de olhar a mulher de forma abstrata, né? E aí, não se colocava as perspectivas da pauta da mulher negra. Por exemplo, a questão do racismo combinado com o machismo, né? E todo o processo de violência que a mulher negra foi submetida. Inclusive, as primeiras histórias, né, de aborto, de suicídio e, inclusive, de abuso sexual, né, de estupro, aconteceram com as mulheres negras, foram as primeiras experiências. As mulheres foram objetificadas. Isso é um fato. E não tratar desse tema na história das mulheres é ruim, é complicado. Então, as mulheres negras tiveram que fazer isso, contar a história de desigualdade, inclusive no campo no campo das mulheres, do feminismo, mas também resgatar a história de luta e de sobrevivência. Então, nós tivemos uma história de várias mulheres negras que, desde o período da colonização, no caso do Brasil, estavam presentes e eram mulheres guerreiras, mulheres à frente de combate, Dandara, Luísa, Cotirene, e que deram esse lugar. Uma questão importante é que elas também resgataram a tradição africana, né? Agora, nós temos que fazer crítica e balanço desse movimento também. Por quê? Porque esse movimento, nós temos percebido que esse movimento, a maioria das vezes, ou a cada dia que passa, um pouco é mais afastado do movimento da luta, né? E então, tem um caráter, muito desses movimentos de mulheres, tem um caráter que se organiza por dentro do terceiro setor, se constituindo através de ONGs, recebendo recurso, né, atuando dentro do modelo que a ONU e que o Banco Mundial impõe, né, através de projeto, colocando qual é o objetivo, qual a estratégia, qual a meta desses movimentos, né, e aí você tem um público-alvo, uma luta comum, e se esquece, né, daquele que está lá na periferia, da mulher periférica, da preta favelada, que não tem nenhum tratamento. E, ao mesmo tempo, incute outros valores, como o empreendedorismo, né? Que a mulher basta ter um salão, né? Ou então vender coxinha na porta de casa, ou vender um bombom na porta de casa, é empreendedora, né? Numa situação que está de crise capitalista, nessa fase imperialista, onde nós temos um aumento de desemprego, as desigualdades sociais, e onde as mulheres negras, elas se colocam numa situação, né, do ponto de vista, se a gente for fazer a história das mulheres negras, as mulheres negras, onde elas estão mais localizadas, o setor onde elas estão mais presentes é no trabalho doméstico, né?
Então, é um dado que a gente precisa discutir. O mulherismo é um movimento que ele tem um pouco de diferença em relação a isso, porque, primeiro, eles não consideram essa história de patriarcado, porque elas entendem, porque faz todo o resgate da história africana, do matriarcado, né? Porque para elas, em determinados países da África, nós não tivemos experiência de patriarcado. As mulheres estavam à frente, inclusive com uma forma de vida, com uma forma de educação, com seus filhos, com uma forma de trabalho, de cosmovisão, de mundo, de sociedade, de tudo pautado na mulher. Então, elas não consideram essa perspectiva de patriarcado. Ao contrário, elas dizem que o patriarcado é uma imposição do colonialismo. E quando foi instituído nas sociedades africanas, foi exatamente para tirar o lugar da mulher, que era o lugar de centralidade, o lugar de poder, né? Esse poder, inclusive, que ela não disputava com os homens negros. Observem, a gente vê uma tendência no movimento de mulheres de disputa com os homens. O movimento mulherismo, né? Mulherismo africano, eles resgatam a história dos homens negros, colocando como parceiros. Aí faz uma crítica, porque se os homens têm uma situação de violência contra as mulheres, é porque eles incorporaram valores do colonialismo. Então, essa tradição do mulherismo, elas fazem uma disputa com esse movimento feminista, né? Porque tem algumas categorias, como o patriarcado, inclusive nós. E também não temos acordo com essa perspectiva do patriarcado, né? Um modelo que foi há um tempo atrás, mas se coloca como chega ao extremo de colocar que a política, né, na disputa é contra os homens. Na verdade, a gente tem que entender que a disputa dos setores oprimidos, seja LGBT, seja negros, seja mulheres, é com o sistema capitalista, porque ele é que é podre, né, que gera todas as mazelas, gera disputa entre nós. As ideologias do racismo e do machismo são ideologias alheias à nossa classe, são ideologias da burguesia, que a todo momento ela se renova. E como são ideologia nossa, dentro da nossa classe nós temos que educar os nossos maridos, os nossos companheiros na fábrica, né, os nossos companheiros no partido, para trazer para o campo do enfrentamento, né? O enfrentamento, porque nós queremos de fato a emancipação de homens e mulheres nessa sociedade. E nosso projeto vai para além disso, né? Porque enquanto revolucionários, há elementos importantes que a gente precisa discutir. Porque o machismo, o racismo, a LGBTfobia, a gente tem aprendido no partido e tem colocado isso como trabalho, dever de casa, é um princípio permanente dos revolucionários. Né? Sendo um princípio permanente, nós não vamos deixar para depois da revolução, como fizeram os estalinistas. E aqui nós não temos nada, né? Quando falam de queda do leste europeu, do marxismo que caiu, eles trazem isso para a gente. Nós não vamos pegar essa pecha, porque, na verdade, o estalinismo foi avesso daquilo que Marx e que Trotsky colocaram, né? Nós defendemos uma revolução permanente, e não no só país, uma revolução mundial. E aí que nossa luta, né, nesse princípio, enquanto princípio um princípio permanente dos revolucionários, nós trabalhamos no cotidiano, né, fazendo com que as desigualdades, de todas as formas, elas sejam combatidas. O machismo em nossas frentes, em nossas fileiras, em nossos espaços, sejam combatidos de forma ferrenha, né? Ao mesmo tempo que a gente diz o seguinte, né? Ao contrário que, inclusive, esses vários setores do movimento têm discutido uma questão. Não, ó, o capitalismo não é nosso inimigo, né?
para nós sim, é nosso inimigo. A burguesia, inclusive, muitos setores fazem aliança com a burguesia, e nós falamos, né, que é necessário que a classe trabalhadora se levante contra esse modelo de sociedade imposto, né, pelas ideologias burguesas, pelo capitalismo, e que é necessário unir a classe para o enfrentamento disso tudo e não, né, criar toda essa disputa que tá posta aí. Então, e a gente coloca o seguinte, que tudo isso é importante para demarcar que a luta negra ela precisa estar discutindo um projeto amplamente de sociedade. Então, essa experiência última que está acontecendo nos Estados Unidos, né, com a morte trágica e odiosa, né? A gente fala com ódio de classe mesmo, porque essa forma odiosa com que George Floyd foi assassinado pela polícia, né, quase agonizando, né, naquele momento, ainda passou 8 segundos implorando por ar, não estou conseguindo respirar, e o canalha, né, racista, dizia, ainda com o joelho em cima. Então, chega. Então, nós estamos vendo várias situações, não dá para aguentar numa situação dessa colocada aí, como o caso do menino Miguel, de 5 anos, em pleno período de pandemia, que os governos irresponsáveis, aqui do Maranhão, do governo do PCdoB, colocava também, né, no isolamento, nas medidas de isolamento, né, colocava que o trabalho doméstico, né, era essencial. Essencial para quem? Né, para as dondocas burguesas que ficam na sua casa e colocando em risco as negras a serviço dela para lavar roupa, né, lavar, inclusive, suas calcinhas. É isso que a gente entende, né? Tem que ter respeito, né? Tem que ter um sentido muito mais ampliado sobre essa questão do racismo, porque a gente está vendo o seguinte, além desse caso absurdo, né, da Mirtes, que teve seu filho, seu único filho, gente, seu único filho assassinado, morto daquele jeito, cair de um prédio do nono andar, né? Quem é a mãe que tolera um negócio desse? Pagou 20 mil, tá solta aí, como caso aí na Zona Oeste, que é a tua área aí, né, Léo? Mas a área nobre, né, com certeza, do Alto dos Pinheiros. Uma mulher que foi resgatada com 61 anos de idade em situação de escravidão, né? E por uma empresária da Avon. Quando... E isso é sério. Porque isso tem a ver, eu falo da Avon, eu falo de outras empresas também, porque tem a ver com o que o Sérgio Camargo quer fazer. Vocês viram aí isso? Que a secretária, a Fundação Palmares quer agora criar um selo, né? Um selo não racista para quem já sofreu o carimbo, a pecha de racista, né? Que foi, inclusive, uma política do movimento negro. Agora ele quer desfazer isso. Nós vamos aceitar um negócio desse? Não dá para aceitar. Então, o racismo ele não pode ser entendido a partir de uns conceitos, né? Apenas de um conceito acadêmico, de pessoas que, inclusive, não têm a influência, não sofrem, né? Um setor intelectual médio, burguês, né? E que não sente na pele, sobretudo nesse período de pandemia, o que é o racismo de fato. Não tem o que comer, né? Não tem, inclusive, quando se fala de isolamento social, a sua casa pequena, né, com um monte de gente dentro de casa, sem ter o que comer, e aí isso é isolamento social, obrigando as empregadas domésticas a trabalhar. Tudo isso a gente precisa discutir, porque o racismo, ele está presente, né, todas essas condições, né, no sistema capitalista, porque ele que vai impondo todas essas condições de desigualdade para a população. E a gente precisa ter uma alternativa, né, uma alternativa que seja a partir da nossa classe, um programa estratégico. Então, a gente viu agora que, agora não, já há um tempo, nós tivemos experiência com os governos de direita, com governos de esquerda, né,
com experiência, inclusive de práticas racistas, né? Esse governo aí, né, que é genocida, a forma como ele tem, está utilizando a questão do coronavírus, as medidas que não tem nenhuma, mas nós também não vamos esquecer e nós não vamos deixar de denunciar todas as experiências que nós tivemos negativas com o governo do PT, de Lula a Dilma. Nós tivemos encarceramento em massa, nós, mulheres negras, tivemos um elevado de 260% de encarceramento. Nós tivemos feminicídio entre as mulheres negras e com, inclusive, dados, né? Inclusive dados que colocavam que teve um período em 10 anos, em 2015, que as mulheres, entre as mulheres negras, cresceu quase 55%, entre as brancas diminuiu quase 10%. Nós tivemos mortes emblemáticas aqui, que nós não vamos calar, de Cláudia Ferreira, arrastada nas ruas do Rio de Janeiro. A morte de Marielle Franco, que nós reivindicamos aqui, uma mulher negra que foi assassinada e até hoje não se encontrou, não se denunciou quem foi o mandante, né? Não se prendeu o mandante, em linguagem popular. Mas também nós queremos dizer aqui que todos esses aspectos, já ir para fechando nesse momento, nessa primeira conversa, que nós estamos no mês de julho, que é o julho das pretas, né? Que inclusive as mulheres negras do movimento caracterizaram em homenagem ao 25 de julho, que é o Dia Internacional Latino e Caribenho da Mulher Negra, né, que desde 92 vem sendo celebrado. No Brasil, desde 2014, nós temos esta data, que é em homenagem a Teresa de Quariterê, que foi durante 20 anos uma grande liderança à frente desse quilombo, e também Dia da Mulher Negra. Mas também o 31, que já fechando o mês, nós temos Dia da Mulher Africana. Então, nós temos neste contexto várias datas importantes para nós, porque é necessário que nesse período, além de denunciar a condição social das mulheres negras neste país, mas também nas diásporas, mas é necessário também a gente denunciar as experiências, ou dizer qual foram as experiências que nós tivemos com esses governos. Por exemplo, nós não vamos esquecer aqui, nós não vamos, toda hora a gente lembra, porque nós não vamos esquecer a ocupação militar, que inclusive violentou, estuprou mais de 2.000 mulheres negras no Haiti. Isso foi, a gente leva aí para a conta do PT, essa experiência negativa que nós tivemos para as mulheres negras. Nós vamos resgatar isso no Julho das Pretas, porque como resultado disso, muitas mulheres tiveram filhos dos soldados. E agora aquele mesmo comandante que estava à frente dali, né, amando, né, à frente e a serviço que é indicado pela ONU com conchave do PT, o general Heleno, hoje ele faz parte do governo Bolsonaro. Então, esticando uma política, esticando o processo de militarização, porque a experiência também de militarização ele fez no Haiti. Mas não só foi o Heleno, nós temos uma experiência aí de no mínimo 5 generais que ocuparam as tropas do Haiti, que estão nesse governo, e que estiveram também no governo do PT. Isso daí nós não vamos esquecer. Então, finalizando aqui neste momento, Léo, nós queremos fazer o debate, né, sobre essas questões, dessas teorias. O que está por trás dessas teorias não racistas? Né? O que está por trás? Qual é a perspectiva que nós defendemos aqui? É isso. Ficando por aqui. Tá bom? Obrigada. Certo.
Muito obrigado, Pepsia. Pessoal, só para avisar, avisaram a gente que problema, tá com problema no YouTube e tal, mas parece que no Facebook tá tudo certo com áudio. E para dar seguimento agora, você fez uma fala muito boa aqui agora, que agora o pessoal comentou bastante sobre esse tema das mulheres negras, né? E aí queria falar rapidamente alguns comentários aqui. Né? A Helena coloca, por exemplo, né? que a gente não pode esquecer que os negros ainda foram considerados como objeto de luta, sempre foi considerado um objeto de prazer. Um elemento importante aí nessa opressão negra, né? E também coloca alguns comentários aqui, por exemplo, sobre o que você falou, Cláudio, em relação ao trabalho doméstico, né? Que muitas vezes é uma coisa para atender o capitalismo. Aí não sei se você quer comentar disso, Cláudio, de outros comentários que apareceram, talvez seja melhor, né? Pode ser, Léo. Ok. Então, Léo, a trajetória das mulheres negras, que é diferente da experiência nos países africanos, né, porque as mulheres, elas tinham, na verdade, relação de poder. Mas a história das mulheres no Brasil, a história de vida, é uma história de objetificação do corpo da mulher. Então, a gente tem um momento, né, inclusive, algumas passagens no livro que se tornou referência no mundo inteiro, que foi o livro Casa Grande e Senzala, né? Então, quando naquele livro Gilberto Freire trata do tema, né, do que foi essa simbologia da Casa Grande e as relações, né, as relações dentro da casa, ele fala muito, na maioria das vezes, colocando como uma relação de harmonia, mas que, na verdade, não foi em relação de harmonia, porque isso tem a ver com o debate que se faz no Brasil, de que nós nunca vivemos e não tivemos uma democracia racial. Então, a história das mulheres foi história de violência, né? Então, eu gosto sempre de falar que a mulher no Brasil, ela teve a tarefa de servir, servir através do seu corpo. Inclusive, iniciava os filhos dos fazendeiros, né, na vida sexual. Inclusive, o próprio Gilberto Freire tem passagem que ele coloca que quando os senhores adquiriam doenças sexualmente transmissíveis, eles utilizavam as neguinhas, como ele chama, virgem, né, que considerava que era a forma de que eles limpassem o corpo, era trazendo isso, introjetando seus venenos, a sua forma nojenta de ser, para as meninas negras virgens. Isso era uma prática muito, muito utilizada. Então, foram fases de muita crueldade, né, de tirar, inclusive, as mulheres de não ter o direito de cuidar dos filhos, porque nós tivemos uma história em que nós fomos amas de leite, né? E aí nossos filhos nunca eram amamentados, morriam de subnutridos, né? Isso é algo muito cruel nessa história, por isso que a gente fala com muita indignação, mas também todas essas questões, elas colocavam que o corpo da mulher, até como é visto até hoje, há inclusive setores do movimento que fazem essa discussão, que até a forma quando as mulheres hoje são violentadas, então é de uma forma muito bárbara, né? Algumas, inclusive, se introjetam. Coisas, objeto dentro dela, para mostrar a forma sarcástica, violenta, né, do que é isso hoje, né? Hoje e o que aconteceu sempre com as mulheres negras, da violência, né? Porque, inclusive, essa coisa do objeto tem a ver também com a questão do trabalho doméstico, que é uma extensão, né? Hoje, por exemplo, inclusive no partido a gente tem escrito muito sobre isso, sobre trabalho, tem feito trabalho doméstico, mas a gente está vendo assim, nos apartamentos de luxo, nos condomínios de luxo, como é o tratamento com as mulheres negras, né? Para trabalhar nas casas, o que acontece? Elas têm que pegar o serviço, o elevador de serviço,
Muitas não vão para casa, não podem ir para casa, tem que ficar a semana inteira. Inclusive, isso aqui tem a ver com aquele primeiro caso de coronavírus que surgiu no Rio de Janeiro, que foi uma mulher de 63 anos, né? Que ela adquiriu o coronavírus da sua patroa, que veio de uma viagem de Itália e não contou para ela, não fez o isolamento, e ela teve que trabalhar, se sentiu mal, tinha pressão alta, foi internada e morreu, né? E ela trabalhava de segunda a sábado na casa da patroa. Então, são coisas escandalosas. Hoje, nesses condomínios ou nas casas, a gente vê o quartinho da empregada, né? Que é no fundo, né? No fundo da casa, do apartamento, o maltrato. Tem empregadas domésticas que denunciam que elas são revistadas quando entram, quando saem, né? Então, há toda uma situação, né, que se assemelha à escravidão, e não diferente da política que esses governos utilizaram, né, que eles utilizaram nesse período. Nós temos também, por exemplo, das empregadas domésticas, apenas 23% tem carteira assinada. A maioria não tem carteira assinada, são diarista. E que, inclusive, nesse período de pandemia, o que aconteceu? Inclusive, tem a ver com a medida provisória do governo Bolsonaro, né? A medida provisória que ele dizia que o empregador, ele podia demitir. E muitas demitiram seus empregados, né? Então, a gente está numa situação que é exatamente essa. Só o enfrentamento, só a luta, né, que pode mudar, transformar isso daí que está colocado, né? Obrigado. Já apareceram aqui umas quatro perguntas aí sobre alguns temas e tal. Vou fazer elas em partes aí. Aí depois, primeiro fazer um... A Poliana fez três perguntas aqui. Okay. Aí primeiro perguntar as duas primeiras e depois a gente fala sobre o Black Money, que foi um tema que ela colocou. Mas primeiro, a pergunta número um da Poliana. Segundo a Djamila, o que estrutura, autoriza e deslegitima as identidades dos indivíduos e suas falas? E por que isso não é uma abordagem marxista? E depois a Poliana pergunta também, né? Acho que também sobre a Djamila. Para a Djamila, o empoderamento das mulheres negras obedece a critério de classe? Então, são essas perguntas aí que a Poliana está fazendo para a gente. Aí depois a gente pergunta sobre as outras coisas aí que ela trouxe, que a Mileide trouxe também, né? A contribuição do Wagner também para a gente, mas por hora vamos responder essa questão sobre a Djamila aí, né? Olha só, a autora, inclusive... Ela lançou, a Djamila é uma estudiosa do tema das mulheres negras, ela tem discutido, inclusive, o tema do lugar de fala, né? Tem feito algumas pesquisas a partir do seu mestrado, né? Que ela fez, ela tem discutido bastante esses aspectos, né? Agora, do ponto de vista geral... eu tinha até apontado um pouco essa discussão aqui, porque ela é muito incisiva quando ela discute a necessidade, que tem a ver um pouco com essas perguntas aqui, do lugar de fala, né? Nós achamos, e eu já até falei isso um pouco aqui, que primeiro, né, que o lugar de fala é uma necessidade, um direito... dos oprimidos, direito que ele tem de decidir. E isso tem a ver com a posição, né, em relação ao que Trotsky fala, que primeiro, a primeira e a última, que eu diria, e a última decisão é do oprimido. Agora, isso não significa dizer que ele não vai ter aliados nessa luta. Esse é um aspecto. Empoderamento. Quando a gente fala em empoderamento, a gente está discutindo numa perspectiva de classe. O movimento negro, desde a época da década de 60, anos 70, nos Estados Unidos, ele fala de poder, né? Nós também falamos de poder. Agora,
O que está instituído nessa nova ordem aqui das coisas que me parecem invertidas? É que o poder é um poder individual, né? O que, que a gente diz aqui? Empoderar a mulher negra, né? Essa coisa está tão diluída do seu real sentido de poder, porque se coloca o poder de diversas formas. Na estética, né? Estou empoderada pela estética, estou empoderada quando eu me posiciono. Mas, na verdade, isso não é poder. Isso, na verdade, são posições que a gente se coloca aí. O poder, quando a gente fala do poder, é colocado na ordem da tomada de poder do ponto de vista da classe, né? Quando se organiza coletivamente e institui uma nova sociedade. Essa é a disputa que a gente coloca de poder, né? O poder não pode ser um poder individualizado, né? E colocando para alguns setores, sobretudo do setor médio, setor burguês da classe, né? Eles sim têm poder, a classe trabalhadora não tem poder. A gente quer o poder da classe porque, do ponto de vista mais amplo, nós trabalhadores é que produzimos a riqueza, né? E essa apropriação não fica para a classe trabalhadora. Então, quando a gente diz a mulher negra nesse contexto, quem é parte desse setor que produz a riqueza, né? Nós estamos vendo que as mulheres negras, do ponto de vista do trabalho, ela está presente no trabalho doméstico, nas fábricas, nas formas terceirizadas, então é classe trabalhadora, na forma mais explorada. Então, quando a gente fala de poder, é esse poder da classe trabalhadora, de ter riqueza, porque ela que produz, ela que gera, então ela deve se apropriar disso tudo, inclusive dirigir o país como alternativa também. É nesse sentido, né, Léo? Certo. Aí depois vem aqui a terceira pergunta da Poliana, né, que é sobre o movimento Black Money. E ela pergunta o seguinte, né? Ela pergunta se o movimento Black Money pode responder às necessidades imediatas e históricas dos negros. E por quê? Depois a gente vai ter algumas falas, gente, só para todo mundo saber, que algumas perguntas que chegaram, né? Sobre lugar de fala, sobre a relação disso ali na visão de nós marxistas, né? Com a fundamentação da sociedade. A gente está só organizando aqui e depois seguimos com essas perguntas aí. Então, se alguém mais quiser perguntar sobre lugar de fala, sobre alguma outra, ou qualquer outro tema também, é só mandar no chat do Facebook que nossa equipe está organizando aqui para poder fazer as perguntas para a Claudiceia. Você quer que eu repita a pergunta, Claudiceia? Eu tô tranquila já. Não, eu acho que eu entendi. O que tu tá colocando é basicamente sobre Black Money, né? Isso. Só me diz a pessoa que fez a pergunta, Léo. A Poliana. A Poliana. Boa noite, Poliana. Então, a política do Black Money, né, que é inclusive um movimento que surge nos Estados Unidos, né, e hoje no Brasil tem essa forte adesão, ela parte da ideia do empreendedorismo negro, né? Então, quando a gente fala do empreendedorismo negro, alguns setores, inclusive, esquecem, né, que a experiência nos Estados Unidos, por exemplo, a gente tem lá nos Estados Unidos, teve e tem até hoje, essa coisa dos bancos, né? Os bancos para negros, com empresários negros, escolas para negros, e isso é parte de uma política do regime de segregação racial nos Estados Unidos, porque era separatista. Então, se criou, né, essas formas alternativas, inclusive os bancos, né? E hoje teve esse caráter de colocar dentro de uma perspectiva de empreendedorismo negro. Não sei se vocês viram um dado que o setor que mais quebrou, né, nesse período de pandemia
foi o setor das mulheres e as mulheres negras empreendedoras. Então, isso mostra que é uma situação, né, de vulnerabilidade desse empreendimento. Esse é um aspecto. Agora, a política de empreendedorismo é para quem? Se a gente pegar essa política no país, nós vamos estar observando que a maioria da população no país, né, que nós somos em torno de 54% da população, a situação dos negros no país é de extrema pobreza. Então, essa política não é para todos os negros. É alguns negros de classe média, um setor, um setor mais, com mais condição. Então, se a gente joga esse debate do empreendedorismo, black money, né, para o conjunto da classe, inclusive iludida com essa perspectiva, né, não se sustenta, porque é uma política liberal, né, uma política em que há um interesse, se a gente está dizendo que há uma necessidade de criar todo o mercado para negros, inclusive para empreendedores e para consumidores dentro dessa política, então a gente percebe que há uma proposta de ilusão, ilusória, né, e de sustentação do próprio sistema capitalista, né, porque não há uma proposta de superação dessa lógica liberal do capitalismo, ao contrário, reforça. Então, nossa posição é contrária, né, a essas políticas de empreendedorismo, além de ser ilusória, além de pautar de um contexto diferenciado da realidade brasileira, mas também ela tem a ver com uma lógica liberal e, ao mesmo tempo, de sustentação do sistema capitalista. E que nós falamos é que nós queremos derrubar o sistema, porque o sistema capitalista, se nós temos negros que não têm condições nenhuma, se nós temos negros que vivem à margem, nas situações de periferia, de desemprego, tudo isso, nós não devemos criar a ilusão que o próprio sistema vai recriar uma saída. Ao contrário, é ele que gera tudo isso. É um sistema podre, né, que cria desigualdade, porque o sistema ele se pauta na propriedade privada dos meios de produção. E nós, trabalhadores, vendemos na nossa força. Então, quem permanece no sistema, né, com essa lógica do empreendedorismo, é uma lógica que vai, com todo o tempo, utilizar a superexploração. E que é tudo que a gente não quer, que a gente quer que os trabalhadores, a humanidade se emancipe, não tenha explorados e oprimidos, né? Então, nessa lógica que eu entendo, assim, esse perfil, né? Porque é criar mais desigualdades, né, essa política aí. A Mileide fez um comentário aqui, ó, que ela quer saber sobre o lugar de fala que vem tendo espaço na mídia, né? E levando isso em conta, e essa pergunta pensando na pergunta que a Poliana trouxe, nesse questionamento da Mileide também, eu também gostaria que você comentasse sobre qual que é a estrutura fundamental, né, dessa sociedade, da sociedade para nós marxistas. E como é que isso se relaciona com essa questão toda do lugar de fala, com essa ideia de empoderamento que para Djamila, né? E como é que nós vemos isso, né? Qual que é a nossa visão sobre essa questão? E ainda mais no marco de todas essas especificidades da luta da mulher negra que você trouxe muito bem na sua fala inicial, né? Então, acho que seria um tema interessante para desenvolver aí disso que a Mileide trouxe, dessas questões ali que o pessoal tem comentado aqui e que apareceram também nos outros dias, né? Tá ok. Léo, é Mileide, né? Isso. Tá, tem um debate aqui que eu gostaria de fazer, né, a respeito dessa visão que nós temos, né? Primeiro, qual o nosso entendimento do tema da mulher negra e que tem a ver com isso, com o lugar de fala, porque, na nossa opinião,
Nós também temos acordo que, por exemplo, a mulher negra, ela está situada numa tripla, ou dupla, ou tripla, opressão, que é a opressão de gênero, de raça e de classe, certo? E para nós, né, o carro-chefe, né, dessa opressão é a classe. Tá? Porque, por exemplo, as mulheres burguesas, elas sofrem opressão, né? Mas elas oprimem porque estão numa classe, na classe burguesa, esse é um fato. Na concepção de algumas mulheres que fazem análise sobre esse tema, inclusive a Dejamila, ela coloca raça, classe e gênero como se tivesse o mesmo peso. Esse é um problema para nós, né? Que eu acho que a gente tem que dialogar um pouco mais a fundo, né? A gente não dá o mesmo peso nessas questões. Inclusive, tem a ver com o tema que muitas mulheres estão colocando sobre a metodologia ou a política da interseccionalidade, né? Porque algumas, inclusive, dizem assim, utiliza o exemplo, a Kimberly Crenshaw, que é uma autora desse livro sobre a interseccionalidade, ela diz aqui, ó, para a gente entender essas opressões de gênero, de classe e raça, ela utiliza uma analogia que seria um carro, uma batida de carro, onde tem três vias, significando as três opressões. Então, de onde vem a batida? Ninguém sabe. Então, por isso é difícil você saber qual a origem da opressão, né? E aí, o que a gente vê nesse debate? Que esse debate, ele se sustenta com uma ideia de que, por exemplo, como o fundamento tem sido a pós-modernidade, a classe, inclusive a Kimberly, ela se coloca enquanto pós-modernista, e ela diz o seguinte, o pós-modernismo, a classe, né, é um elemento que não dá conta mais e não existe mais dentro desse aspecto. E aí a gente diz o seguinte, dentro dessa lógica, essas autoras, elas têm colocado muito a sua importância, o lugar de fala, a subjetividade. Eu tenho acordo na seguinte questão, o lugar de fala, que eu acho importante, as pessoas negras, né, elas têm que colocar para fora, né, o que incomoda, as opressões que incomodam, entendeu? Eu acho que isso é uma fala importante. Mas agora, a forma como se trabalha esse lugar de fala, das subjetividades, entendeu? E desautorizando outros setores, inclusive, a se posicionar em torno disso, para ampliar uma luta antirracista, é um problema, na minha opinião. É um problema porque você coloca a sua opinião sobre determinadas questões, né? E, ao mesmo tempo, traz à tona, nesse lugar de fala, vários autores e ativistas que, inclusive, não têm inserção nenhuma, entendeu? O que a gente está vendo? Algumas ativistas que se dizem ativistas não têm influência no movimento, não atuam no movimento, são intelectuais e colocam essa posição. Isso dá lugar, por exemplo, a influenciadores digitais que colocam a sua opinião sobre o que eles acham que deve ser, de conduzir o lugar de fala, porque abre um leque de possibilidade para todo mundo. Quem diz que, por exemplo, nessa lógica de lugar de fala, o Sérgio Camargo está errado? Entendeu? Ele tem um lugar de fala, ele é negro, entendeu? Então, são alguns elementos que a gente precisa maturar. Eu acho que todos nós temos direito de decidir, mas a forma como se coloca do ponto de vista do resultado político é um problema. Então, dentro dessa ordem, eu acho que a gente precisa avançar um pouco mais
e ver a solidariedade no enfrentamento ao tema, ao problema do racismo, né? A gente precisa estar dando conta disso, a gente precisa estar dando conta de experiências concretas, de fortalecimento dessa luta conjunta com os trabalhadores, né? E ao mesmo tempo, né, que esse lugar de fala, eu queria colocar só um exemplo que tem a ver com nossa experiência aqui no Maranhão. Durante algum tempo, só para finalizar, Léo, que eu gosto de pegar o tema também trazer para a experiência concreta. Nós tivemos um caso emblemático, e não teve tanta repercussão de um caso emblemático de um artista, né, a quem hoje a gente se tornou grande amigos, né, da família. O Gerô era um repentista aqui no estado do Maranhão, e ele foi assassinado de uma forma muito violenta. Eu me lembro muito bem disso aí. E, na época, quem dirigia o governo era o Jackson Lago, do PDT. Então, houve uma ampla aliança dos setores, né, do movimento negro, dos partidos de esquerda, em torno da campanha, né, do governo. Inclusive, foi esse período que muitos ativistas foram incorporados às secretarias de mulheres e negros no governo de Jackson Lago. E o que aconteceu? A forma violenta como Gerô foi assassinado, então ele é morto por vários policiais, e nós fizemos durante até um tempo a Via Crucis dele, do trajeto onde ele morreu, né? Porque foi longo, né? E foi depois jogado no hospital de manicômio, né? Porque o hospital não quis, o hospital clínico. E aí, durante muito tempo, a gente foi fazendo campanhas, né? Durante um ano, todo mês que celebrava a morte dele, a gente fazia um ato. Chegou a ponto que ficou só um pouco de pessoas, né? E quem estava à frente, inclusive, uma grande liderança aqui no estado, que era o Magno Cruz, que era uma grande decepção que a gente tinha. E eles diziam assim: nós não vamos participar, porque aí é um governo de esquerda. Como que a gente vai ficar denunciando, né, esse governo e essa polícia, né, do governo do PDT? Então, muitos se calaram. Então, a gente teve que ter preocupação com o lugar de fala nessas experiências também, porque se silencia, né? Eu queria ver também um pouco desse debate do conceito também, lugar de fala, porque o movimento negro está utilizando muita expressão, mas onde estava o movimento negro, as entidades, quando nós tivemos a ocupação militar do Haiti? Cadê o lugar de fala em apoio, em solidariedade às mulheres negras, ao povo haitiano? Nesse caso de Gerô, onde estava o movimento negro, né, para denunciar a polícia racista do governo do PDT, né? Então, são essas questões que fazem a gente refletir no sentido prático do tema, né? Claro que a gente tem que dar o direito das pessoas de se posicionarem, de falarem, entendeu? Como Trotsky diz, a primeira e última palavra, né, é do oprimido, ele vai decidir, certo? Mas a gente tem que ver a solidariedade nos enfrentamentos, né? O lugar de fala. Tem uma coisa também que aconteceu e nós participamos nesse momento, que me faz também refletir sobre esse lugar de fala, que foi exatamente quando teve a morte dos jovens em São Paulo, naquela... Me lembra, Léo? Qual o caso? O caso dos jovens na festa de funk que morreram. Ah, em Paraisópolis. Paraisópolis, né? Então, eu me lembro muito bem disso. Olha só, os jovens que estavam à frente daquele ato, né? Inclusive, eles ficaram com medo de falar no começo, porque
Ninguém estava querendo falar porque a polícia, extremamente armada, tirando foto dos jovens, e algumas lideranças disseram assim: não, não vou falar não, porque depois todo mundo vai embora e a gente vai ficar aqui sozinho, né? Então, eles estão tirando foto, eles estão marcando a gente, né? Então, isso tem a ver com o debate. Vamos deixar eles sozinhos, porque ali é o lugar de fala, eles estão à frente da liderança, é tipo como aconteceu com o Cajueiro, né? Então, a gente tem que a decisão, em última instância lá, né, é do pessoal de Paraisópolis. O que, que eles vão fazer? Mas, num ato, a gente tem que ter solidariedade, né? A gente tem que denunciar a polícia que matou jovens, né, nesses espaços. Então, a gente utiliza o conceito mediado com a prática, com a política. Não sei se eu consegui responder, Léo. Respondeu muito bem. A próxima pergunta. Antes de fazer a próxima pergunta, chegou aqui para mim, da equipe que está organizando o curso, né? Me avisaram aqui que o Osmarino Amans está acompanhando essa aula. Então, a gente queria saudar o Osmarino aí em nome da equipe, né? Para quem não conhece o Osmarino, ele é um líder seringueiro histórico do Acre, né? E é um militante do PSTU, um militante histórico nosso. A gente gostaria de saudar e muito honrado com a presença do Osmarino acompanhando essa aula nossa aqui hoje, né? E a próxima pergunta, Claudice, o Wagner, ele comentou um pouco aqui sobre um trecho do livro do Silvio Almeida, né? O livro Racismo Estrutural. E aí colocou sobre um comentário aqui, né? Em relação a... como é que era? Desde cedo, os homens negros são mais cobrados por ações e palavras em relação às pessoas brancas. E também chegaram mais perguntas aqui sobre essa questão do racismo estrutural do Silvio Almeida, né? Sobre essa ideia, né? E aí era interessante, que acho que era você que comentasse um pouco pra gente, o que a gente acha desse conceito do Silvio de Almeida sobre racismo estrutural? Qual que é a nossa opinião? Como nós entendemos isso? Como você entende isso, né? Essa questão do racismo estrutural, como Silvio Almeida coloca. Ok. Sobre o racismo, eu acho que esse seminário, ele fez um apontamento bastante interessante na definição do que nós entendemos, né? Porque esse tema também, ele tem uma disputa, né, com o setor do movimento, porque, assim, nós discutimos a gênese e o desenvolvimento do racismo, né? Se desenvolve, né? Ele cria, se organiza de diversas formas. Primeiro, do ponto de vista amplo, o racismo, ele tem uma história, né? Ele se inicia por volta do século XV ao século XIX, né? Com uma perspectiva, né, de acumulação primitiva do capital, né, estabelecendo a relação direta com o capitalismo. E aí, nesse contexto, há todo um desenvolvimento de exploração e opressão do continente africano, né? Houve, inclusive, partilha da África, exploração dos povos africanos, indígenas. Também na América houve todo esse processo. Nós tivemos a escravidão, o tráfico, né? Nós tivemos também, nesse processo de racismo, a construção de ideologias racistas, que era para justificar a opressão e exploração sobre os povos. Isso o Estes trabalhou muito bem na segunda aula. E dentro disso, o Silvio de Almeida também trabalha a perspectiva de racismo estrutural. Ele é um jurista, né, um advogado, e que esse trabalho é parte de sua, não sei se dissertação ou de tese, onde ele trabalha do ponto de vista jurídico como o racismo, ele está estruturado na sociedade. Então, nós temos acordo que há uma relação direta do capitalismo com o racismo, né? Porque a base material do racismo é o capitalismo, que se engendra nas instituições, né, e nas relações
nas relações sociais e econômica. É por isso que, inclusive, o racismo ele se manifesta nas atitudes, nos comportamentos dos indivíduos, porque ele passa por toda essa perspectiva. Qual é o ponto não sei se de divergência, mas um ponto de omissão, sei lá, que a gente poderia dizer assim, é que quando a gente fala do racismo estrutural, a gente aponta a questão do Estado, mas esse Estado, né, não é um Estado abstrato, né? O Estado, os seus regimes, eles são constituídos por governos, né? Então, ao discutir a questão dos governos, porque inclusive as ideologias, né, elas são reorganizadas, realimentadas, reelaboradas pela burguesia. Então, ao destacar isso, os governos também, né, têm responsabilismo. Então, não é o Estado puramente abstrato, neutro, né? É através dos seus governos. E um problema disso é que, a maioria das vezes, esses intelectuais, eles estão ligados, porque o conceito em si, né, ele não pode ser analisado sem as relações. E esses intelectuais, eles estão ligados, associados a grupos, né? Não sei se vocês observaram também que houve uma relação aí postada do Silvio de Almeida, né, com relação com o governo Lula. E para nós, por exemplo, o governo Lula tem responsabilidade por uma série de questões de racismo que foram colocadas aqui no país. Então, esse debate ele tem que ter peso sobre isso, né? Porque a gente está falando de um Estado, de um capitalismo que é dirigido por governos, né? Seja de frente popular, seja de direita. Nós não vamos esquecer as experiências concretas de racismo, de encarceramento, de feminicídio, né? Então, acredito que essa seria uma lógica também que alguns ativistas deveriam colocar, não só analisar do ponto de vista investigativo o tema, mas o seu comprometimento no enfrentamento, porque não basta a gente somente fazer a leitura de determinados aspectos, a gente tem que falar. E aí dá lugar também que o racismo ele se manifesta, é implementado por políticas públicas desses governos, entendeu? Ou a gente acha que, por exemplo, que aumentou o encarceramento em massa foi a política, né, de antidrogas do governo, do PT. E aí é uma pergunta que a gente faz para o próprio Silvio de Almeida nesse sentido, né? Como é que ele vê esse racismo estrutural pegando esse elemento do governo, né? Pegando o governo, a experiência do PT, pegando a experiência que o PT teve do Haiti, do encarceramento. Eu acho que é uma questão que a gente tem que avançar também, analisar nesses aspectos. Obrigado, Claudiceia. Aí a próxima pergunta agora, a Carol Silva fez aqui uma pergunta de um tema que é muito abordado nas redes sociais ultimamente, como ela está falando aqui, né? E, de fato, a gente vê muito esse tema nas redes sociais, muito, né, muito presente mesmo nas discussões, né? Ela pede o seguinte: Claudiceia, você pode falar um pouco sobre a questão da solidão da mulher negra? Esse é o tema que a Carol trouxe para a gente. Tá. Ei, Carol, esse é um tema, de fato, né, que as mulheres negras têm colocado muito em pauta, porque nós temos uma discussão de analisar as mulheres negras como não preteridas, né, nos relacionamentos, né? E aí muitas mulheres, nós percebemos, inclusive, em dados, né? Porque as mulheres negras são a maioria que são mães solteiras, né? As mulheres negras, 60% são que chefiam as casas, né? Então, isso tem um peso, a vida, o ambiente doméstico, o ambiente familiar,
a falta de um companheiro, né? Que, inclusive, muitas mulheres se queixam que não têm encontrado, né, um companheiro à sua altura. Isso tem a ver com a forma do... Inclusive, como o sistema foi colocando as mulheres negras, né, nesse contexto do padrão de estética. Eu acredito que tem a ver do padrão de estética, do padrão da beleza, da compreensão dos homens negros sobre o cuidado, né, com as mulheres, né? Isso é uma experiência que muitas mulheres acabam sofrendo, né, com isso, tem depressão nesse aspecto. Eu acho que esse é um debate que, do ponto de vista da denúncia, das relações afetivas, amorosas, que as mulheres têm colocado, né, que o parceiro não é solidário, não tem parceiro, né, porque o homem não vê a mulher como um desejo, não tem desejo, entendeu? Então, é um aspecto que é parte da visão colonialista, do padrão dominante, do padrão de estética, do valor branco que se tem ainda na cabeça, na mentalidade de muitos homens que ainda não conseguem ver a beleza, né, nas mulheres negras, né? E aí muitas denunciam, né, que acabam assumindo filhos sozinho, né, e os homens não cuidam, né? São casos, muitas situações que se colocada, né, nessa perspectiva. Mas, ao mesmo tempo, eu vejo o seguinte, que as mulheres negras também elas têm avançado nesse debate, né, tendo assim, avançado na estética, avançado na valorização de si, né? Mas é muita situação de encontrar ainda parceiro, né, que tem esse entendimento. Espero que isso também ajude os homens a refletir, né, sobre os homens negros, né, também a refletir sobre esse comportamento, esse trato, o entendimento, a visão da estética sobre mulher. Precisa avançar também desse lado da solidariedade com as mulheres. Certo. Aí agora vamos para a próxima pergunta. Um lembrete rápido, né, gente? Quem ainda não curtiu aqui a página do Facebook e tal, da professora Flávia, vai poder acompanhar a próxima aula, né? Que vai ser a aula final, mas também ver as aulas anteriores, acompanhar nosso conteúdo e tal. A gente pede que curta, compartilhe e acompanhe nossas páginas, né? Tanto da professora Flávia, como do PSU Nacional. A página da Vera, a página do Edges, enfim, todas as nossas páginas para poder acompanhar nosso conteúdo, né? E a próxima pergunta é da Maristela. A Maristela faz a seguinte pergunta: como enfrentar a desigualdade que é real nos espaços de comando, chefia, direção na sociedade e até mesmo nos partidos para os negros, as mulheres, especialmente as mulheres negras, até mesmo em comparação às próprias mulheres não negras? Essa pergunta que a Maristela trouxe aqui para a gente hoje. Você quer que eu repita? Ela é um pouco longa, né? Não sei se... Mas eu entendi. Beleza. Tá. Não, na verdade, é isso que a gente também está querendo saber, né? Como enfrentar a situação de desigualdade nesses espaços de mando. Mas, na verdade, isso tem também com uma política que nós, Maristela, eu acredito que seja Maristela do Rio de Janeiro. Ela mesmo. Maristela, um abraço, Maristela. Então, é uma situação que, inclusive, nós somos do Quilombo Raça e Classe, a gente vive estimulando com política para as mulheres negras, né? Ela sabe disso, ela é parte, né? Ela é nossa, também nossa dirigente. Possibilitando os espaços onde a mulher, inclusive, ela possa evoluir, né? Então, nós temos uma trajetória também que as mulheres, de modo geral, e sobretudo as mulheres negras,
tem dificuldade, inclusive, de se posicionar em determinados... Fica muito tensa quando vai fazer determinadas tarefas que exige o público. E aí é um exercício que a gente tem que desenvolver e elevar com políticas para as mulheres no sentido de que elas possam assumir postos de comando, né? Então, a gente tem feito isso. Por exemplo, em algumas entidades, o que acontece? Existe a política de proporcionalidade, né? Por exemplo, eu participei de um sindicato onde a gente implementou a proporcionalidade tanto na composição das chapas, como também nas disputas, quando a gente tirava delegados para as comissões, né, e para os encontros, a gente trabalhava com proporcionalidade. Então, essa política de proporcionalidade, né, por exemplo, no nosso partido, nós temos a política do meio ponto, que é uma política de valorização de quadros mulheres quando tem o mesmo peso que os homens, mas a gente sabe que a condição de ser mulher, às vezes, e com dupla jornada, outra questão, não valoriza muito, então a gente utiliza a política de meio ponto. Então, são algumas políticas que estimulam, né, a capacidade que a mulher tem de participar. Então, na verdade, é uma discussão que no interior do movimento, das organizações, o Quilombo Race Classe, que é o setor de militância que nós fazemos parte, a gente sempre coloca, se tem uma live para fazer, então a gente coloca também a questão da proporcionalidade, é um homem, uma mulher que tem peso, né, nos encontros. A Conlutas também atua com isso, nós também na Conlutas temos uma discussão da proporcionalidade na composição dos cargos, né? Nós temos discutido, estimulado no sentido de que as mulheres possam ocupar determinados espaços. No nosso partido, nós também temos feito essa discussão do ponto de vista que nas eleições agora, nas eleições a presidente da República, foi o único partido que nós tínhamos uma candidata negra, uma chapa eminentemente negra, o vice também era negra. Do ponto de vista amplo, nós tivemos proporcionalidade nossos candidatos, o partido foi que teve mais candidatas mulheres disputando as eleições. Então, são questões que a gente vai estimulando esses processos de participação, né? Com política mesmo, política do meio ponto, da proporcionalidade, estimulando numa conversa também de pé de ouvido. Certo. A Fernanda Magalhães trouxe uma questão aqui que eu imagino que deve estar na cabeça de todo mundo, essa questão de como resolver esses problemas, né? E ela pergunta aqui para a gente: há uma receita para resolvermos essas questões no nosso país atualmente, já que não é possível ver uma união da esquerda? E aí eu trago até, a gente até comentamos um pouco, né, sobre qual que é a perspectiva, como que a classe trabalhadora, como a classe trabalhadora negra pode resolver essas questões, né? E acho que seria interessante, então, até adicionando essa questão, responder para nós qual que é a solução para toda essa situação que a mulher negra está de opressão, que está colocada, aos negros, essa situação de opressão que está colocada, né? E porque muitas dessas abordagens não marxistas que a gente coloca deixa a gente com uma perspectiva muito individual e tal, né? Então acho que é importante até a gente falar um pouco mais qual que é a nossa saída para resolver essas questões, né? Muito boa também essa questão aqui, porque é isso que a gente vem tentando demarcar com esses setores. A perspectiva, todas essas perspectivas que a gente discutiu, desses conceitos não marxista, eles partem do ponto de vista que é difícil juntar, né? Até porque existe, para eles, uma fragmentação na sociedade, nos sujeitos. Então, o máximo que pode existir é um protagonismo individual subjetivista, entendeu? Essa lógica. Nós partimos de uma outra lógica, né? Então, a saída que eles apontam, que essas teorias que estão presentes nos movimentos, nesse ativismo,
A saída é essa, por dentro do capitalismo, né? Uma saída em que reforça esse sistema. Para nós, essa não é a saída, porque para nós, o que gerou toda essa desigualdade foi esse sistema. E nessa fase que ele está, apodrecida, né, onde a gente percebe uma crise aguda desse sistema, né, uma decadência, e as suas políticas, inclusive neoliberais, elas já mostraram a experiência concreta de que não deram certo. Por exemplo, a gente teve recentemente, no Chile... uma experiência no Chile, onde colocou para nós a experiência de 30 anos de neoliberalismo, que não resolveu. Então, vários países que tiveram essa experiência, no Brasil mesmo nós tivemos experiência do neoliberalismo e não deu conta. Então, não é a saída. A nossa saída, no sentido do empoderamento coletivo, uma saída de classe, de raça, porque a gente tem que combinar essas duas coisas. E, primeiro, discutindo a opressão capitalista, né, o racismo, o machismo e a LGBTfobia, ela é parte desse sistema. Então, a gente combinar essa luta contra o sistema, né, fazendo exigência a uma outra política. Agora, em relação às mulheres, aos negros de modo geral, a gente tem uma política, uma demanda, uma política que a gente chama de reparações, né, histórica. Então, nesse sistema, a gente exige que o Estado repare, né, os governos reparem os quase 400 séculos de escravidão no país. E essas reparações, né, no sentido da exigência desse sistema, ela está colocada, por exemplo, o que seria as reparações históricas? No sentido de acesso à população negra, à educação pública de qualidade, acesso a emprego, renda, ao trabalho, né, condições de vida digna de moradia. Então, essas estruturas, né, de modo de vida, de condições de vida, né, que nós exigimos na atualidade, né, no sistema, exigimos desses governos, exigimos do Estado. Mas aí também isso não é suficiente, né, porque nós achamos que mesmo as conquistas que virão, elas são efêmeras, né, elas facilmente serão subtraídas. Então, para ter consequência nessa emancipação e numa vida digna para toda a classe, só um outro modelo de sociedade, que é o socialismo, nós defendemos e acreditamos. Então, não é utopia, é a necessidade real da classe, porque esse sistema é extremamente desigual, né? Nós estamos no limite dessa situação que está aí, e nós precisamos construir com urgência um outro tipo de sociedade, né, que é a sociedade socialista. Certo. Aí, pessoal, nossa equipe não identificou por enquanto, mas em uma pergunta diretamente aqui, podem seguir mandando no Facebook, mas teve alguns comentários que chegaram aqui via WhatsApp, né, e alguns comentários que o pessoal fez aqui, né, bastante sobre essa questão da mulher negra, né? E aí uma pergunta que é até importante, até de uma coisa que você já comentou um pouco no início e respondendo algumas perguntas, mas seria importante talvez falar um pouco mais sobre como você vê essa questão da importância da estética da mulher negra, né? Então, deixar de alisar o cabelo, a questão do reconhecimento da identidade racial e como combinar isso com a luta contra o sistema, né? E como isso se dá, como se dá essa combinação. Seria um tema interessante para desenvolver aí mais um pouco, né? E a gente vê pelos comentários aqui da Helena, de outras pessoas aqui também que trouxeram, que eu não estou conseguindo achar o nome aqui agora, mas depois com certeza eu falo. Mas acho que a própria Luana Mota aqui, né, trouxe a questão da estética, acho que é um tema importantíssimo. Então é um tema muito presente aqui nos comentários, né? E acho que é interessante que fale um pouco mais sobre isso. Ok. Tá. Então, para a gente discutir a questão da estética da mulher negra,
É importante também a gente resgatar que, por exemplo, durante algum tempo, logo no começo da colonização, nós tivemos toda uma estrutura montada para que a mulher negra e os homens negros se destituíssem da sua real identidade, da sua ancestralidade, né? E aí a gente tem uma imposição de valores brancos, hegemônicos, europeizados, em que a mulher negra, ela não é o padrão de estética. E aí, com isso, nós temos muitas fugas das mulheres negras que, para fugir desse condicionamento imposto do ser escravizado, né, da figura não valorizada, ela vai utilizando instrumentos e formas que vai, inclusive, desfigurando, né? Por exemplo, a questão do alisamento de cabelo, né? Foi um dos artifícios utilizados pelas mulheres para fugir, né? Para se aproximar do modelo padrão, que era o branco, e com isso a gente tem toda uma discussão que o próprio movimento negro, na época e permanente, eles fazem todo o resgate da sua identidade. Essa identidade, ela passa pela valorização da sua estética, do seu valor, né? Do seu padrão de beleza, né, utilizando a ideia do cabelo de diferentes formas que a mulher pode utilizar, né? Inclusive, a gente tem, assim, uma imagem que as mulheres, do ponto de vista da estética e dentro desse padrão, nós temos a questão das tranças que as mulheres desenvolver e utilizavam, né, tecendo os fios, era também uma forma de resistência, tecendo os fios, as tranças, né, era uma forma de resistência. Tem a questão também de utilizar os turbantes, que hoje, inclusive, muito resgatado, que inclusive os turbantes têm a ver com a questão do religioso, né, do místico. Algumas religiões de matriz africana utilizam, né, a Umbanda, o Candomblé, utilizam os turbantes porque há necessidade de proteger. Tem a estética do cabelo, por exemplo, do ponto de vista religioso e também do ponto de vista da cultura, né? Que é os dreadlocks, né, que muito da cultura jamaicana. Então, esse resgate de todas essas formas do cabelo e de indumentárias, da estética, ela tem sido hoje valorizada pelos jovens. Então, há um elemento de valorização dessa cultura, né, de você gostar de si, de amar a si, né, e de sentir, né, valorizado com isso, com o seu padrão de estética, né, também. Então, isso é muito positivo. Então, a gente está vendo, por exemplo, os cabelos black das meninas, dos meninos, né, utilizando, e todo um tratamento, né, de transição, que isso é muito forte. Muitas meninas que estão deixando de alisar cabelo e fazendo transição para o cabelo black, né, e conhecendo o seu tipo de cabelo, né, de fio a fio, né, inclusive já tem no mercado, que o mercado também vai se utilizar de tudo isso, da estética, produzindo mercadoria para que o povo negro consuma. Então, hoje, se você vai no supermercado, tem muito essa coisa de produtos para beleza negra, né? Então, a utilização desse comércio, que percebeu que o negro também é consumidor dentro dessa lógica, né? Então, é necessário resgatar, sim, né, essa estética, essa valorização, porque isso tem a ver com a autoestima. Quando a gente fala de autoestima, tem dois elementos centrais. Então, a autoestima é você se olhar no espelho e gostar do seu corpo, do seu cabelo, do seu jeito de ser,
você se gostar, se valorizar, e ao mesmo tempo tem a ver com as ideias, né, de você se sentir capaz de produzir, de você avançar na construção de algo. Então, a autoestima, pegando esses dois elementos, é essencial para que a gente possa viver de forma mais tranquila. Mas também tem a ver com essa autoestima, com a estética, também do poder aquisitivo. E o poder aquisitivo significa dar condição para que o povo negro, as mulheres negras, possam utilizar cabelo. Eu me lembro quando nós fizemos uma atividade no Mokibon, teve uma quilombola, ela disse assim para mim, aí eu digo, preta, por que tu relaxa teu cabelo? Aí ela disse, olha, por uma necessidade, né? Então, aqui não tem negócio de creme de cabelo, não. Ou eu passo torso, pano, né? E às vezes vou para a roça, ou então eu amarro. Então, para não dar trabalho, isso foi a lógica que ela colocou para mim, às vezes eu aliso para facilitar meu comportamento. Mas aí eu conversei com ela no sentido de que a identidade é necessário, sobretudo no movimento de quilombola, que coloca a ancestralidade, a resistência, né, como uma necessidade daquilo, mas também tem esse elemento aí que se coloca. E hoje, muitas mulheres colocam que independente do cabelo, né, independente do cabelo, porque algumas, inclusive hoje, eu posso ter o cabelo louro, posso ter cabelo liso, né, posso ter cabelo de a cor que eu quiser. Então, dentro desse debate, eu particularmente acho que é importante a gente fazer autoafirmação, né, dos valores da estética do padrão negro como uma necessidade de manter viva a nossa tradição, a nossa cultura, a nossa forma de ser negra, né? Mas também eu acho que assim, as pessoas têm decisão, né, de escolher, né, a sua estética, o seu padrão aí nesse sentido. Mas eu acho que é importante. Certo, obrigado, Claudiceia. Aí chegaram mais alguns comentários aqui, gente, no WhatsApp. Eu vi que o pessoal comentou mais algumas coisas aí no Facebook e tal, né? E mais sobre a questão da mulher negra, alguns termos que a Claudiceia já comentou aí e tal. E aí eu queria já passar para a Claudiceia, para ela já poder fazer seus comentários finais aí, algum tema que talvez você queira falar um pouco mais, alguma coisa que você tenha vontade de falar, enfim. Mas para a gente já ir fechando por hoje. E lembrando a todos, né, que depois eu vou repetir esse recado, mas na segunda-feira temos nossa última aula, né, desse curso, que para a gente já está sendo muito vitorioso, é muito positivo, e agradecemos muito a presença de todos os professores, todo mundo que está vendo. Mas vou deixar isso para falar depois aí das considerações finais da Claudiceia, né? Agora eu vou deixar que ela fale. Tá ok. Olha, obrigado a quem ficou até esse momento conosco, né? E é interessante estar trocando ideias a respeito do que a nossa organização pensa nesse seminário, né? Porque, como já ficou evidenciado aqui, nesses 3 dias de encontro, de seminário, nós estamos discutindo a importância desse tema no calor, né, do que está acontecendo no mundo, né? Então, são muitas situações de racismo grave no país, né? A gente tem visto aí casos de violência e todo dia acontece um fato novo de violência policial, casos de racismo no ambiente doméstico, caso de violência contra as mulheres, né, sobretudo nesse período de pandemia, né, e ao mesmo tempo, né, nessa situação de isolamento que os governos estão fazendo flexibilização, né, medidas de flexibilização abrindo, por exemplo, aqui no estado do Maranhão, o que falta abrir de fato são as escolas, mas os bares, né, os shopping centers, nós temos o transporte. Então, está uma situação em que está colocando a população para as ruas, né? Muitos tendo que trabalhar
E, ao mesmo tempo, os governos tirando toda a sua responsabilidade, porque todos os dias a gente escuta nas coletivas de imprensa, ou do secretário de saúde, ou do governador, e assim são nos estados, essa coisa da flexibilização, a responsabilidade sobre isso que cai sobre a população, fique em casa quando eles abriram tudo. Então, é necessário que a gente tenha atenção nesse momento e exija mesmo que se mantenha o isolamento, porque está difícil esse coronavírus, porque ainda não se inventou nenhum remédio, nenhuma vacina contra isso, e aí está colocando as pessoas em uma situação de vulnerabilidade. Esse é um aspecto que a gente precisa refletir nesse momento. E uma outra questão é que nesse momento de pandemia, deu para a gente perceber escancaradamente a situação de desigualdade econômica e social que vive o nosso povo preto, né, no país, né, sobretudo numa situação de muita vulnerabilidade. As mulheres negras, então, numa situação extremamente de crueldade, né, como eu falei aqui, né? Nós temos o trabalho doméstico, que é o carro-chefe, né? das mulheres trabalhadoras, né? Que nós estamos mais nesse campo de trabalho, que é o trabalho doméstico, e a gente vê as condições que estão colocadas, né? Nessa situação difícil, que é necessário. Nesse momento que o capitalismo está mostrando as suas garras, muito mais ainda, né, que mostrou que ele é ineficaz, né, para conter o mínimo que é garantir a vida das pessoas, então é necessário que a gente tenha, nesse momento de seminário, uma perspectiva de refletir mais a respeito sobre isso, sobre o capitalismo, que as saídas que estão sendo dadas pelos governos, pelos movimentos, que inclusive alguns se aliam a esses governos, né, que inclusive são extremamente cruéis, que a gente pense uma alternativa para a nossa classe, que está cansada, está desestruturada e precisa de uma opção consciente que leve à sua emancipação de fato, uma emancipação humana. Então, nesse momento, para concluir mesmo, Léo, nós achamos e convidamos você que está aí fora, né, assistindo a nossa live, nosso seminário, que você venha ajudar a construir essa ferramenta, né, que é o nosso partido. Nós estamos na linha de frente, né, nessa construção, que a gente quer construir de fato um outro projeto de sociedade, né, de fato, que emancipe homens e mulheres da classe, que a gente tenha unidade na classe, para, de fato, tenha, assim, uma superação de todas as desigualdades impostas pelo sistema capitalista, né? E que não tenha mais que conviver com essa situação gritante aí de violência, a forma que crianças, homens, mulheres, todos os dias são exterminados, então a gente quer viver. Então é isso que eu vou concluindo aqui. Obrigado, Léo, obrigado, Israel, que está do outro lado, e obrigado, participantes desse seminário. Foi um prazer imenso fazer essa troca aqui, de um pouco do que as reflexões que a gente tem tido aí, né, coletivamente, sobre esses pontos aí. Vamos construir o Júlio das Pretas, certo? Então, vamos construir, vamos colocar para cima as pretas periféricas, as mulheres trabalhadoras, né, as mulheres que estão na fábrica, os homens que estão também na fábrica, as pessoas da nossa classe, para construir um projeto de fato coletivo de sociedade que nos respeite nas nossas individualidades, né, nas nossas ancestralidades, na história de vida de cada um. E é isso. Axé para nós. Boa noite. Boa noite. Primeiro, agradecer muito a
daqui até lá, nós vamos estar de olho nos comentários que foram feitos, nas perguntas que foram feitas, né? Podem mandar perguntas para a gente no WhatsApp, falar direto com a nossa equipe. Nós temos N vias de contato aqui, né? Temos o canal do YouTube, temos aqui a página da professora Flávia, onde estamos fazendo acompanhamento, pedimos que sigam, pedimos que deem seu like, que ativem o sininho no YouTube. Vamos tentar ver esse probleminha da transmissão que deu hoje. E na segunda-feira, que aula que vamos ter? Vamos ter uma aula sobre marxismo, raça e luta de classe. Essa aula vai ser com a Marina Dias. A Marina Dias, ela é uma militante do movimento negro, né? Uma militante do PSTU, e ela é parte da nossa Secretaria de Negros e Negras da Regional Oeste, né? Que é a regional que está organizando esse curso aqui e trazendo para a gente. E... Espera aí só um minuto. Isael, falhou tudo ou... Tá, eu vou repetir o recado do sorteio, gente. O Isael, que é o que está... O nosso diretor aqui da transmissão avisou que deu um probleminha no áudio na hora do sorteio, mas vamos lá. Só para repetir, então, para frisar, na segunda-feira, aula com a Marina Dias, que é uma militante aí nossa do PSTU, né? Uma camarada nossa aí da nossa Secretaria de Negros e Negras da Regional Oeste, que vai trazer para a gente ali, né, esses temas sobre, então, marxismo, raça, luta de classe. E também vamos ter a presença da Vera, que o Zé está me falando, que é para fazer uma saudação para a gente. Então, na segunda-feira, essa aula, mais uma aula riquíssima, para fechar com chave de ouro esse curso. E esperamos a presença de todos. E só para frisar as questões do sorteio, só que deu uma falhada. Nós conseguimos aí 3 livros que foram citados durante esse curso, né? Então, Libertação Negra e Socialismo, do Ahmed Schock. África, que é um livro também da Sanderman, né? Que tem texto do Hertz Dias, que também deu aulas aqui para gente, a última aula, né? E o livro Mito da Democracia Racial, que é um livro do Wilson Honório, que deu a primeira aula para gente e está acompanhando todas as aulas aqui com a gente também, né? Então, nós vamos ter um sorteio desses livros. Vai ser um livro de Libertação Negra e Socialismo, 2 livros da África e 2 livros do Mito da Democracia Racial. Então, se já não faltava motivo para ver a aula de segunda-feira, para ver o encerramento desse curso, agora temos mais um. E é isso, gente. Dá boa noite para todo mundo. Agradecer aí vocês dividirem essa sexta-feira com a gente aí, né? E esperamos vocês na segunda-feira. Dúvidas, comentários, opiniões, sugestões, críticas. Estamos abertos para ouvir, estamos abertos para trazer para vocês ali por todas as nossas vias de contato, né? E-mail, WhatsApp, Facebook. E é isso, gente. Então, novamente, uma boa noite. Novamente, um obrigado a todos. Obrigado à Claudiceia. E encerramos por aqui. Boa noite, gente.